história capaz no Furak Barak acontece durante visita ao Papa Francisco em Timor-Leste. Visita irané, lá os deitanes são visita pastoral, mas vimos o loro impacto da relação diplomática entre nação rua Timor-Leste e o Vaticano. Loron tolo kalang rua visita Papa Francisco ia Timor-Leste, o sikela memoria klien ba parte hotu nebe involve ang. Laos det viazem pastoral, presensa líder mundial Igreja Católica nee, lorimos impacto ou influência ba relação diplomático entre Estado Timor-Leste e no Estado Vaticano. Sua Santidade, Papa Francisco, Excelências, recebemos hoje Sua Santidade, Papa Francisco, numa visita histórica que ocorre num ano particularmente significativo para o nosso povo, para a nossa nação, pois assinalamos várias importantes efemérides que marcam a trajetória de Timor-Leste. No dia 25 de abril de 2024, celebramos com os irmãos de Portugal o 50º aniversário da Revolução dos Cravos, uma nova revolução sem ódio, perseguições e vingança. Foi uma revolução humanista que franqueu as portas para a paz, a democracia em Portugal e em todos os territórios coloniais portugueses. Celebramos os 25 anos da consulta popular, mediada e organizada pela ONU no dia 30 de agosto de 1999. Esteve entre nós o secretário-geral da ONU, o nosso estimado amigo António Guterres, que foi primeiro-ministro de Portugal no período quente e perigoso de 1999. António Guterres revelou sua coragem, integridade e convicções humanistas e com a sua liderança diplomática contribuiu decisivamente para o desfecho final positivo. No próximo dia 15 de setembro de 2024, marcaremos o 25º aniversário da aprovação da missão da Interfé pelo Conselho de Segurança da ONU, permitindo a criação das bases necessárias para o estabelecimento da UNTAE. Em 12 de outubro de 2024, celebraremos o 35º aniversário da visita do Santo Padre São João Paulo II a Timor-Leste, visita que colocou a causa da autodeterminação de Timor-Leste na agenda global. Passados 35 anos dessa visita papal, é com imensa alegria que recebemos agora Sua Santidade Papa Francisco. Todos os órgãos de soberania, autoridades nacionais, instituições religiosas, organizações da sociedade civil, leigos, timorenses e estrangeiros de todas as crenças e práticas religiosas se unem em acolher com veneração Sua Santidade. Manifestamos a nossa gratidão ao Santo Padre por realizar esta visita, abençoando a nossa terra com a sua presença. Pedimos a Deus que continue a ouvir as nossas preces, concedendo ao Santo Padre muita saúde, para poder continuar a inspirar e guiar a humanidade nos caminhos da paz e da fraternidade humana. Durante a visita ao Papa e a Timor-Leste, Saranesira Nadorom, o Dihambrik Heim Papa Francisco, e Estrada Nining, Retok Sirabalum Hadau Malu Rosu Benção, Balum Mosambrik Dalang Ibum, Tambadet Hakarak Hare Homatang, figura líder mundial Igreja Católica nei. Sarani Barak Maktanis, Laos tamba tristi, mai be tamba sirahak solo. Belisimo bensang direita husiamu Papa Francisco durante visita loron tolu ya Timor-Leste. Contente los. Amo Papa, quando eu enxerga para a nação ida, minha cara, serrani, povo, roto, componente, roto, raxolo. Tamba raxolo, querendo, mas que tu pode ser belhare, serrani, barak, jovem, barak, ina naman, férica tua, stolabarik, roto, roto, e rené, tamba raxolo, pen, o entusiasmo, para Papa, neve, e tu, antansi, tua, timor. Tamba adomin.
Rami untuk kuhitu dader, Rami mai heneng-heneng. Rami nisi pemimpu ini saya tambah pemain ini. Rory Gaines akan Ray Timon. Jadi kita harus untuk beli hitam besa di si Alfafa tambahnya yang sempurna di Sante Hosina Jesus Kristus Nabi Amerika. Durant ini Sintian dan Ia visita dahuluk, hafu Timor Leste heta independensia nei, amu papa ngosa soro, no fo bensam balabarik sira, inklui labarik konesa sidade spesial ia komunidade alma. Kami hidup bersama dengan orang miskin, cacat, dan terlantar. Tinggal satu rumah, tidur satu kamar, makan satu meja makan, berdoa bersama, sehati dan sejiwa, rukun, gembira, tanpa pilih kasih, menjadi ibu dan bapak untuk anak-anak yang dipercayakan Allah kepada kami. Anak-anak yang kami layani di Timor Leste dengan berbagai keterbatasan, yaitu tunarungu bicara, tunagrahita, Down syndrome, tunadaksa atau fisik, tunanetra, autisme, terlantar, kurang gizi, dan mereka yang miskin. Mereka adalah harta warisan kami yang sangat berharga. Maske misa pontifikal ia tasitolu, badet sarani o peregrinus sira, nibi resistu onanaran, ia kada parokia, kada diocese, mai besira nibela resisto mos, barak mak partisipa ia misa referi, tambah hakara kare Papa Francisco ho distansia nibe besikliu. Lebih hanya senjovin yang kata cepat nanti bawa pesan mian tebas bawa mizovin. Jadi lebih baik tezovin itu kata itu tuh bela mai, hari akompani asisti misa mutu kau itu nyam papa atau nene am papa hamen hari ekform mai itu pada berhal berhaberat dua minggu lebih bawa itu nya mundu toma lebih baik itu nasam Timor Leste. Peregrino Sira, aklala kodidehang, viva amu papa, viva amu papa, nebe halekar tasitolu. Wahira Papa Francisco tama ia fating misanian, hodi komplementa serani sira molok misa haho. Peregrino sira laos de tusi Timor Leste, mai bemosu sestranzero, Anessa Maria Rodriguez, peregrino Rusia Tambua, Indonesia, nebe mai hamutu ko serani sira ia Timor Leste, hodi partisipa ia misa pontifikal tasitolu dile. Kami ikut ke sini karena kami senang melihat langsung Papa Paus. Walaupun kami tidak langsung mendekati, tapi kami lihat dari jauh. Kami sangat senang sekali. Sangat jelas kami melihat Papa Paus. Walaupun jauh, kami karena punya satu kemauan, mohon tersendiri, satu niat yang baik. Kami berdoa supaya Papa Paus bisa menyembuhkan segala sakit dan penyakit kami. Jadi dari jauh-jauh kami menerima waktu dengan nyata. Ya, kami berkat dari Papa Paus walaupun
dari jauh saja kami melihat dan menjama, tidak menjama juga pasti dapat berkat. Itu biasanya kami datang, makanya sangat luar biasa. Kami juga akan melihat burung ini dia terputar seperti ke bola bumi. Ini ada burung selalu menyambut kita. Jadi apa adalah Tuhan kedua, tapi tangan Tuhan Yesus. Terima kasih banyak. Misa idane involve mos voluntarios sira. Nebe mai husi fatin oi oi, hanesa mos Noela Beatriz, nebe sai voluntario durante visita ambu papa ia Timor Leste. Hanesa ha jovem feto ida, nebe mak involve an ia grupo voluntario ba preparação a visita sua santidade Papa Francisco Batina 2024 dane. Ha sinti contente tebes ba primeira vez nebe mak envolve Hanessa e a equipa íntimo para preparação e tenha a visita sua santidade Papa Francisco e a 2024 ida né. Dia Benhira aonde na rança e a equipa voluntário para sua para preparação sua santidade para Papa Francisco how contente tebes tamba how bele envolve Hanessa e a atividade ida né. Nudansa voluntário Católica e Timor Leste. La os det voluntarios sira visita amo Papa mai Timor Leste ne involve mos jornalista husi Vaticano Lubung. Hamutuk na in walulu resting lima no total jornalista ne behalo cobertura va visita Papa Francisco ne. Waze atus hat resting tanto nasional internasional claro que ne esai momento ida ne be senuka bele haluha. Ane san jornalista ya haus senti contenti no ia momento ira ni haus senti mo de que podemos vivir sa una no haus jornalista ni bebe e tan oportunidade por ir halo cobertura e ha visita sua santidade e preside missa direitamente no sintani a sua santidade tamba momento ira ane san momento ira agora a se la repete tamba da la rua momento ira ne sai ane san momento ira que história ira baita no mos baita ni oan no ita ni zera sanser ia puto. Ne esa Hanessa experiencia ida, ne be interesante ba jornalista sira, ne be consegue retan cartão acesso husi comissão organizadora, visita sua santidade Papa Francisco mai Timor Leste. Portanto, e marihum barihum maka hola parte ia missa pontifical, ne be realiza ia área tasitolu, sarani barak mak hamonu mata weng, tamba contenti, no considera ne Hanessa missa bor. Nebe hak mate klos, no misa ne rasi kon liang Espanya, depois salo tradusam inga liang teton. Kon certeza ita hoto contenti, bele hetang oportunidade, bele hare direitamente, no sente experiencia fe fiernia, kon samak bele participa inga misa, nebe presidi husi Papa Francisco. Além de ne, líder Igreja Católica inga mundo ne mos, halau encontro ho juventude rihun tolu resim, nebe mai husi municipio ida-ida, husi diocese tolu, inclui joven sira husi religião no selo, nebe existe e haraidove no Timor Leste. Primeiro ser conservativo, quando ele deve totalmente a cara de servir, deve preparação muito alto, lá o dia que teve essa minha formação, e o livro, unidade e voluntário, ele deve estar todo sucesso, deve ter qualidade na vida. Pensar um vai, né? Também são várias que devem seguir a primeira raxola, serem em conta com a pessoa, com o Papa, e daí vem a história. Deve abençoar a gente. Obrigado. Também são membros de Senhora, Comissão Nacional de Juventude Católica de Timor. O sentimento, né?
La Beli explica, susah explica, ma bea duria de katakan solo, solo que luar biasa, memang nanti nanti explica insa. Nama Bel heta oportunidad di leta o di komponen ke papa, dan memang Nah ini memang kau espera, kami ikut main adresnya teman teman. Oi halo sobat barak kau dia net papa, bless me, kak bensa hal. Mune, kami rasa bensa mau kau insight sih, apa ya sih? Kau sente orgulho de ter uma oportunidade, né? Tá uma oportunidade, né? Pura que deve ter esse like. Contente na minha bela descreve. Tá me contente de ter o papa em minha presença. Paz, estabilidade, vai ter que ir para o jovem, para o outro, para o outro, para o sente orgulho de ter uma oportunidade, né? Enquanto Hasor Malu ho Papa Francisco ne, saya hanesang oportunidade furak ida, ne besai nunca bele haluha durante moristomak. Ao mesmo tempo, ida ne saya sinal katak, viazeng apostolika Papa Francisco remata ona, tambah hafoin dialogu ho juventude sirene, amu Papa continua kedas ninye viazeng ba Singapura, nomolok mai Timor Leste, Amu Papa halau ona viajen di si Vaticano ma Indonesia, depois ba Papua Nova Guinea, Timor Leste ikus, maka Singapura, ma Rusia Singapura, Papa Francisco hon nge delegasaun fila fadi ba Vaticano.